Imagina, Cala você aí. chega na escola de inglês e é um rato professor. <laughs> Gente, pra mim já deu. Tirou uma apostila, né? Vocês usaram algo que eu não Olá. tô sabendo. Hello, boys. Nice to meet you. Hello, boys. <laughs> nice Hello, boys. <laughs> não, não vou pro hospital, meu, meu trota. bigodão, bigodão, bora. Vai. Young Pad mandou. De novo, você... Youngpad, tamo junto. E Young Youngpad. Como você era na escola? Como que eu era na escola? Mano. Até o quarto ano da escola eu apanhava muito, apanhava todo dia. Até o quarto ano. De quem? Eu apanhava de vários moleques. Ah, né? na, na escola mesmo? Apanhava de. É, na escola. Aí na quinta série eu comecei a fazer karatê. Aí eu fiquei amigo de uns caras, tá ligado? E aí, tipo, eu mudei de escola. quando eu... Esses caras que eu fiquei amigo eram da escola nova. Quando eu mudei de escola, eu fiquei amigo de uns caras, e os caras eram mais velho tipo, os caras da oitava série, tá ligado? Os caras, tipo, encarnavam comigo, porque eu curtia uns bagulho e meio que os bagulho que eles curtiam. E aí, tipo, eu não, não fiz muita amizade com a rapaziada da minha idade, assim, tá ligado? Mas também já o, o bullying começou a parar ali, que aí nós já começou a trocar suco. Aí, mais tarde, eu comecei a fazer jiu-jitsu, e aí tava suave já, e... Ninguém mais batia, mais apanhava. Batia. Aí foi suave, aí deu pra fazer umas amizades, tá ligado? É difícil fazer amizade quando você apanha todo dia, tá ligado? <laughs> não tem como. Mas na escola era isso aí, mano. Mas é por quê? Que você era folgado, será? Não. O quê? Não, porque causa que a molecada implicava. implicava. Só tinha olho de curtear. preto, só tinha olho de preto, era pobre, baguncia. Caralho, eu chegava tá nesse ligado? ponto, mano. Ah, um escola dia, de, tipo... de escola, tipo, meio que de boy, tá ah, ligado? era particular? É, não, não era particular, mas uhum. era, era tipo meio restrita, tá ligado? Entendeu? Aí, tipo, o molecada pegava, pegava no pé mesmo, tá ligado? O bagulho paia. Mas aí, quando nós mudamos de escola, eu fui, trans, fui transferido, né? Minha família se mudou, nós pedimos transferência. Eu fui para uma mesma escola que era a mesma mesmo, mesmo naipe, tá ligado? Da mesma. Como é que eu posso dizer? Um, um segmento, segmento assim. Do então, mesmo segmento, da né? mesma empresa. É, da mesma, literalmente da mesma empresa, uhum. tá ligado? Vocês podem imaginar que escola que é. Mas aí, tipo, já era outra realidade, tá ligado? Aí, tipo, eu tava mais velho já. Já sabia já artes marciais. Já sabia, já se armarrar. Aí <laughs> o bagulho ficou <laughs> diferente, mano. Fiz uma amizade com os caras que eram mais velhos, que tinham outras ideias também. Tá. Aí foi diferente. agora você faz Já fez algum bagulho, Pedrinho? Uma capoeira, assim? Um... Capoeira? Alguma luta que eu já fiz? Não, é. só, só luta de rua mesmo. Quando era mais novo. <laughs> Até a. a... Acho que até uns 12 anos acho que eu saí na mão. Porque aí depois os caras esticou muito o tamanho, né? Eu Não dá mais. Eu queria até saído na mão, os caras até os 18, 19. Mano, da Roma não dava mais. uma Aí o pessoal já foi todo. Ficou grande. Estacionei. Aí eu já ficava, opa, beleza. Bate não. Suave, suave. <laughs> tá tirando não aí. Nada, cara. É. Mas nunca fui muito de brigação. Assim. Eu já briguei, lógico, mas nunca fui muito. Não, não, pior bem. que eu não era de treta, não. Eu não, era de treta, não. Eu não era de treta, não. É que a molecada era folgada mesmo, tá ligado? Era folgada mesmo, implicava porque eu era quieto, tá ligado? É. Implica mesmo, quando. Impli... A pessoa é, é, quieto, é, tipo, né, você mano? é quieto, não. Ah, e aí? Tá ligado, filho? Mano. Esquisito, pá, não sei o quê. Bagulho. Aí os caras mais velhos curtiam as mesmas paradas que você, é, mesmo, só... não aceita. Os é. caras você nem conhece, que... os caras que... colavam comigo firme, forte, <laughs> tá ligado? Aí era suave, era bem tranquilo. Porra. Escolha é o, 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 o purgatório. É, mano. Você gato... <laughs> é. tem que saber ali. Você sair da escola é foda, mano.